todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, hoje eu vou passar lá a grade dentro da roça, lá onde a gente plantou o mamão. Estou chegando aqui na roça agora. Plantou o mamão aí. E agora eu vou passar a grade entre as linhas de plantio, porque eu não fiz a aplicação de herbicida ali no meio, porque eu tinha que passar a grade, né, lá no meio, para espalhar aquela terra lá onde eu tapei as valas, dar uma ajeitada, né? E aí eu vou passar lá a grade agora. Galera, tem hora que eu tô conversando meio assim, tipo Patolino, né? É porque eu tô com uma bosta no aparelho, velho, aqui na boca. E aí a fala sai diferente, né? Mas não é que eu tô inventando, né? Com o aparelho, né, que tem aqui na boca mesmo. Mas antes da gente iniciar lá, vai deixando aí o seu joinha, deixa aí o seu like, se inscreve aí no canal e ativa o sininho das notificações, beleza? Vai lá naquele sininho lá e coloca lá todas as notificações, beleza? Sempre que você ativa o sininho da notificação, vai aparecer que tá personalizado. Você vai lá e clica personalizado e coloca em todas as notificações, para toda vez que eu lançar um vídeo aqui no YouTube, a notificação chegar aí no seu celular, no seu smartphone, no seu computador, enfim. Agora também no Instagram, tá aparecendo aí embaixo, acompanha nós lá no Instagram, @autoelucas, valeu? Então agora, bora deixar de papo e vem pra vinheta. É isso aí galera, já iniciamos aqui a nossa atividade. Segue nós, ali já tá feito. E aí estamos aí passando a gradeadora entre as linhas de plantio. Aí, por que que eu tô passando essa grade? Aqui não passei o herbicida, por conta disso aqui galera, ó. Como eu tapei as valas, tapei no trator, vocês viram o vídeo aí? E aí fica esses montes de terra aqui, ó. E aí eu quero passar a grade para dar uma acertada. Aí você me pergunta assim, mas por que a gradeadora? Por que você não passa a grade niveladora? Vai ser um serviço muito melhor, que a terra ficar niveladinha, vai ficar top para trabalhar depois. Por que eu vou passar a grade niveladora? Porque a grade niveladora que eu tenho, galera, ela é muito larga. Então se eu passar ela aqui, ela vai jogar terra das mudinhas aqui, ó. Tá entendendo? Por isso que eu não passo a grade niveladora, porque senão ela vai jogar terra em cima das mudas. E a grade aradora, minha grade aradora é uma 14x28. E ela porta, se eu não me engano, acho que é 1,5 m, 1,70 m de largura. Enfim, é mais lá, é mais estreito, né? Então não vai jogar a terra em cima da muda e não vai correr o risco de perder a muda, de quebrar, afogar a muda com terra, certo? Então por isso que a gente tá passando aí a grade aradora. Estamos aí naquele mesmo esquema, 1900 giro e terceira B. Terceira B, 1900 giro.
galera como é que tá ficando nosso serviço. Ó, nossa grade como é que é, vem socada. Vem cortando bem. Fundando bem. E ó, como é que tá ficando top. O nosso mamãozinho, como é que tá? Top dos top. Show de bola. Olha que serviço que tá ficando, galera. Show demais, show, top. Ó, os matos, ó, tudo arrancado. Galera, não se esquecendo, lembrando aqui para vocês, algumas regulagens básicas quando você for trabalhar com sua grade aradora aí no seu trator, certo? Porque é, tem um vídeo aí no canal, vou deixar aí no card aí, um vídeo falando sobre regulagem de grade aradora, beleza? Mas assim, uma regulagem básica que a gente tem que ter aqui quando for trabalhar é nessa questão aqui, ó. Na barra aqui, ó. O que que eu fiz aqui quando eu fui trabalhar? Esse pino aqui tava aqui. Que eu coloquei aqui para transporte. Quando eu vim trabalhar, eu tirei daqui e coloquei aqui. Pro quê? Por que isso? Porque ela tem que ter uma folga aqui, ó. De no mínimo 3 dedos, tá entendendo? Ainda não tá dando 3 dedos, não. Quase 3 dedos tá dando aqui. Porque aqui é onde a grade tem que oscilar. Beleza? Se isso aqui tiver encostado aqui, sua grade não vai oscilar. E aí na hora que você passar num lugar que precisar fazer isso aqui, vai forçar ali na barra de tração. E aí você vai sentir o seu trator pesado. E aí você vai sentir seu trator pesado devido a isso aí, porque a barra não tá oscilando. E aí vai forçar a grade no chão. E aí seu trator vai pesar, porque ela já vem socada no chão, igual a grade tá aqui. Já tá afundando bem. E aí, se ela não oscilar aqui, ela vai dar pressão na barra aqui de tração e vai forçar a grade a afundar mais. E aí, se ela já tá vindo bem funda e, quando faz isso nessa oscilação, força para baixo, vai pesar o trator. E seu trator começa a apanhar, a cair rotação. Você olha para trás, vai, o que que tá acontecendo? É devido a isso. Então, tem que respeitar mais ou menos 3 dedos aqui. Quanto aqui nessa mola também, ó. A minha tem mais, tem gente que até arranca essa mola fora. Eu não arranco porque é bonitinha, deixa aí. Não me atrapalha em nada, é só respeitar a folga aí. E aqui, como no meu trator, quando eu vou trabalhar, eu tenho que toda vez que eu for transportar, eu tiro desse furo e boto no de cá. Vou trabalhar, tiro desse furo e boto aqui. Então no meu trator tem que estar fazendo isso. Tem alguns tratores e algumas grades que você consegue tanto transportar e trabalhar em uma posição só. Aí você tem que averiguar isso aí no seu trator. No meu eu não consigo isso. Para trabalho é em uma posição, que é essa daqui. E para transporte eu coloco ela aqui. Porque se eu for transportar ela de jeito, quando eu levantar a grade, a seção de disco traseira vai levantar bastante. E a seção de disco dianteira aqui vai ficar pertinho do chão. Então qualquer coisa a seção de disco pega no chão. Então eu tiro e passo esse pino para cá, que aí a grade levanta igualzinha, né, estabilizadazinha, e aí fica filé para transportar. Beleza? É isso aí, então vamos terminar aí nosso serviço. A gente já tá quase terminando, estamos na metade da roça. Só falta daqui para baixo agora. É rapidinho, 4 hectares de terra. É isso aí, turma, estamos finalizando aí nossa atividade, nossa gradagem aí na nossa lavoura de mamão. Estamos aí nas últimas carreiras, falta uma, duas, três, quatro e o rodapé, né? Estamos aí e o bruto acelerado na alta, 2000 giros agora, porque aqui pegou uma parte onde eu tinha gradeado antes, que eu estava fazendo uma regulagem na grade aí, e aí pegou uma parte aí onde eu tinha gradeado. Tá muito solta a areia, tá patinando demais. Eu tive que dar um leve na grade. Então aí chega uma acelerada nele.
Mas vai embora tranquilo. O bicho tem força. Pronto, terminamos aí. Olha como que ficou top. Aqui embaixo aquelas carreirinhas que eu disse que faltou, que ia faltar umas mudas, né? E na verdade faltou umas mudas, com as carreirinhas aqui sem plantar. 10 carreiras. Vamos ter que mandar semear a muda lá no viveiro para plantar aqui. Nossas contas aí deu meio errado, não tem? E aí faltou um pouco. Faltou um pouco de muda, mas acontece nas melhores famílias. Galera, eu tinha dito um pouco atrás aí no vídeo aí, que vocês iam falando aí que eu tive que andar mais devagar com o trator e dar um pouco de pneu na grade, porque eu tinha passado, tava passando no lugar aqui onde eu já tinha gradeado antes. Por que que eu tenho que fazer isso? Por causa do seguinte motivo: quando você pega uma terra muito macia que já está gradeada, para você trabalhar com esse trator aqui é meio complicado. Por quê? Porque a grade vai fundar tanto na terra que o separador de disco aqui vai pegar e encostar no chão, e aí vai sair empurrando a terra, e aí já vem o peso do disco socado na terra, né? Mas o separador de disco encostado na terra, empurrando a terra, acaba que fica muito pesado para o trator arrastar. Aí, então ele não tem força. Não é que ele não tem força, ele não tem lastro, entendeu? Ele não tem estabilidade para puxar esse monte de peso. E aí eu dou um pouquinho de pneu na grade para quê? Eu dou um pouquinho de pneu na grade só para esse separador de disco aqui sair, passar, ficar a terra passar por baixo dele, entende? Só para ele não ficar empurrando a terra assim, ó. Vou ficar empurrando a terra de lá pra cá. E aí não pesar tanta grade. E aí eu tenho que dar um pouquinho de pneu pra isso acontecer, porque não é que o trator não tem estabilidade pra trabalhar, pra puxar. Ou não é que o trator não tem força. Ele tem força, só não tem lastro, estabilidade, porque ele é um trator cafeeiro, compacto, estreito, não é isso? Ou se não, pra, se você tem uma terra assim que já foi gradeada, uma terra macia, uma terra que tá top aí, você só quer dar uma nivelada ou passar uma grade para cortar algum matinho, e você não tem grade niveladora, quer fazer com a grade geradora, você também pode fazer o seguinte. Eu uso muito isso. Você pode vir e fechar a grade, tá vendo os furos aqui? Você joga essa seção pro último furo aqui, a seção da frente, e você vem na seção de trás aqui e joga pro furo de dentro também, pro último furo aqui, que aí a grade vai
fechar mais. Essa seção vai vir para frente e essa seção da frente vai vir para trás. A grade vai fundar menos, vai ter menos profundidade, vai cortar menos, né? Vamos dizer assim, como é que eu vou dizer? Vai tombar menos terra, na verdade. Porque aqui ela tá bem em pé, para cortar bem. Não tá aberta até no canto, porque se eu abrisse até no canto, ele ia cortar muita terra, ia tombar muita terra nesse disco aqui, ó. E aí, eu não queria que ela tombasse muita terra para não tombar a terra em cima do pé de mamão. Então, abri ela até no meio. Se você fizer isso, fechar essa seção, jogar a seção para trás, e a seção de trás para frente, a grade fica mais leve. Aí você pode soltar ela toda no chão com o trator rasta legal, entende? Então, tem essas duas regulagens, essas duas maneiras aí. Para trabalhar filé com trator cafeeiro, trator compacto na grade aradora. Porque se fosse um 75, meu trator é 75 cavalos, mas se fosse 75 cavalos grande, não, você pode abrir ela até no canto, distorcer a grade todinha, soltar a bicha no chão e chama o pé no acelerador que vai embora. Porque é o mesmo 75 cavalos, mas o trator tem estabilidade, tem lastro para puxar a grade. Ah, Lucas, por que que você não abre o lastro do trator? Por que você não abre os pneus? Galera, por que que eu não vou abrir esse pneu, não vou jogar ele para fora? Porque eu trabalho com lavoura, com café, mamão, pimenta. Eu não vou ficar toda hora abrindo e fechando roda de trator. Eu mantenho ela de um jeito só, que é no estilo compacto. Se eu trabalhasse em outro tipo de coisa, em área aberta, não. Aí compensaria eu abrir o laço do trator, ia ganhar mais laço, mais estabilidade para trabalhar com esse tipo de serviço. Mas como aqui eu trabalho com lavouras, senão vou ter que abrir para gradear, aí fecha para entrar dentro da roça, abre de novo para fazer... Não, então fica um negócio fora de mão. Mas tem essas coisinhas aí que a gente faz que ajuda e muito. Você vai fazer aí no seu trator e você vai ver que vai dar diferença. Lembrando que minha grade 14x28 CRSG Baldan, beleza? E essa foi a nossa atividade de hoje. Então, se você gostou desse vídeo, deixa aí o seu like, se inscreve aí no canal e ativa o sininho das notificações, beleza? Aqui no canal tá chegando muito vídeo bacana, eu tenho certeza que você não vai querer perder. Então vou ficar por aqui, aquele abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera!